Oi, gente! Bom, como vocês viram no vídeo de hoje, eu tô compartilhando com vocês a minha rotina da manhã. Esse é um tipo de vídeo que eu amo assistir e que eu amo gravar também, né? Que eu amo produzir, porque eu sinto que a gente se sente mais próxima, né? Vocês conhecem um pouco mais a minha rotina, do que tá por trás de tudo, né? De como que é o meu estilo de vida. Então, eu gosto muito desse formato de vídeo. E eu sei que vocês também gostam, né? Porque direto vocês me pedem. Então, já tinha bastante tempo que eu não trazia a minha rotina matinal pra vocês. E muitas coisas mudaram de uns tempos pra cá. A minha rotina da manhã tá bem diferente, assim, do que era um tempo atrás. Então eu vou compartilhar tudo com vocês nesse vídeo. Bom, como vocês viram aí, eu acordo por volta de 7h30, 7h40, porque 8 horas da manhã a gente começa a malhar. Com tudo isso que aconteceu nesse ano, a gente começou a treinar aqui em casa. A gente malhava na academia, né, com o personal. E agora ele tá atendendo a gente em casa, ele traz os materiais e a gente faz o treino na garagem de casa mesmo. E tem sido muito legal. Isso é algo que mudou bastante, porque antes a gente treinava na academia e era tarde. Então agora a gente tá malhando de manhã em casa. E, nossa, tô gostando demais, assim, tá dando muito certo na minha rotina. E outra coisa que mudou também é que eu tô fazendo home office agora, né? Tem um vídeo aqui no canal em que eu explico melhor sobre essa questão do home office, se eu abandonei a minha sala comercial, como que tá tudo isso. Eu vou deixar o link desse vídeo aqui nos cards pra quem quiser assistir depois. Mas, como eu falei, agora eu tô fazendo home office e isso é algo também que mudou, né, na minha rotina. E eu tenho gostado demais, demais mesmo nesse vídeo que eu vou deixar aqui, eu explico melhor. E eu vou mostrar pra vocês um pouco desses bastidores, né, do meu home office aqui nessa rotina da manhã. Qual que é o cantinho que eu uso, vou mostrar tudo pra vocês. E agora, depois de me exercitar, né, de dar uma recuperada no fôlego, geralmente eu fico mexendo um pouquinho no celular, dando uma atualizada no Instagram, pra ir recuperando o fôlego, né? E o que eu costumo fazer é ou tomar mais um pouco de café, né, como vocês viram, eu já tomei café, aí eu vou e tomo mais um pouquinho pra dar aquele gás pra continuar a rotina da manhã, ou eu como alguma coisa. Não é sempre que eu como, eu não sou muito de comer, assim, de manhã, porque eu não sinto fome, então na maioria das vezes eu só tomo café mesmo, ou sigo num jejum, e é isso. Mas hoje bateu uma fome e eu vou comer alguma coisa. Vou preparar algum lanchinho ali e vou mostrar pra vocês. E depois de treinar, eu fui consumir a minha Blow Gummies de hoje, como vocês viram. Eu já compartilhei com vocês lá no Instagram que há mais ou menos um mês eu comecei a consumir a Blow Hair. E eu tô amando, gente. Sério, já tinha ouvido falar muito bem da Blow Hair. Já tinha visto outras meninas usando, já tinha visto o resultado. E aí eu comecei a tomar de umas semanas pra cá. E a Blow Gummies é um suplemento alimentar que auxilia no fortalecimento e crescimento capilar e também das unhas. O meu foco é o cabelo, né? Porque eu uso unhas postiças, vocês sabem. Então pra mim isso não faz diferença, eu nem reparo. Mas nesse ano de 2020, vocês sabem, eu decidi iniciar o projeto Ana Rapunzel, né? Tô deixando o meu cabelo crescer. E eu sempre fui adepta a esse tipo de produto, né? Que auxilia no crescimento capilar. E no momento eu tô usando a Blow e tô gostando demais, assim. Tem vários pontos positivos que me chamaram a atenção. O primeiro é que a composição da Blow Gummies é muito rica, ó. Vem escrito aqui, né? Toda a informação nutricional, a tabela. Tem muitas vitaminas, muitos minerais que auxiliam mesmo no fortalecimento do cabelo, e eu já tenho visto a diferença. O meu cabelo tá ficando mais forte, mais encorpado, tá auxiliando muito no crescimento. Vocês estão percebendo, né? Toda vez que eu posto foto de cabelo solto, vocês ficam chocados aí com o crescimento do meu cabelo. E como eu falei, a fórmula dela é muito completona, muito rica. Tem vitamina A, vitamina D3, vitamina E, vitamina C, B1, B5, B6. Tem biotina. Eu sempre falo pra vocês que a biotina auxilia muito no crescimento capilar. Tem biotina nessa goma. Vitamina B9, B12, zinco, selênio, que também auxiliam muito. Enfim, então é uma fórmula bem completona e isso foi algo que me chamou atenção. O que me chamou atenção também é que, como eu falei, eu já tinha visto outras meninas usando, já tinha recebido indicações, então eu vi que realmente era uma goma que funcionava e tem funcionado pra mim. Outro ponto positivo é que é uma gominha por dia. Na verdade, é difícil você comer só uma. Tem que comer só uma, né? Mas dá vontade de comer mais, porque ela é muito gostosa. Então esse é um outro ponto positivo também, né? É que ela é muito fácil de consumir. Ela é uma gominha mesmo. A minha é no sabor morango, mas tem sabor laranja também. E é um ursinho, ó. E aí, como vocês podem ver, ela é um pouco maior, então você consome somente uma por dia e pronto, né? É bem prático. Geralmente eu como de manhã ou depois do almoço, porque ela é tão gostosinha, assim, que eu gosto de comer depois do almoço, quase que como de sobremesa, sabe? Mas a caloria dela é super baixa, não tem glúten, então fiquem tranquilas em relação a isso. Quem me acompanha lá no Instagram sabe que eu tô fazendo dieta, né? Tô tendo uma alimentação mais saudável, mais equilibrada, e não me atrapalhou em nada, tá? Então fiquem tranquilas em relação
relação a isso. Nesse potinho tem 60 unidades, então você consegue fazer um tratamento pra 60 dias. E uma notícia boa é que no site da Blow Hair voltou o kit pra 180 dias, que vem com uma escovinha de brinde. Então eu vou deixar o link pra vocês aqui embaixo. E o melhor de tudo é que eu consegui um cupom de 30% de desconto pra vocês. Então assim, aproveitem, é 30%, é muita coisa. E eu fiquei muito feliz de ter conseguido pra vocês. Então eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição pra quem quiser. Aproveitem, mandem pras amigas, mandem o link, mandem o cupom. Então é isso, muitas de vocês estavam me perguntando, né, qual o suplemento, qual a goma que eu tava usando pra auxiliar meu crescimento capilar. E é essa, Blow Gummies. Tô amando, tem dado muito certo pra mim. E eu espero que dê certo pra vocês também. E é isso. Agora, então, eu vou preparar um lanchinho ali e vou compartilhar tudo com vocês. Bora lá! Ó, gente, peguei duas fatias grossas de queijo mussarela, coloquei na frigideira, deixei dar essa tostada, ó. Fica... Nossa, gente, ficou uma delícia. Porque a dieta que eu tô seguindo, ela é meio que low carb, sabe? Então é a base de proteína, gorduras boas. Então esse tipo de queijo dá bastante saciedade e a gordura boa vai dando energia, né, pro restante do dia. E um pouquinho mais de café. Partiu comer. Tomei café aqui no meu quarto mesmo e agora eu vou dar uma organizada em algumas coisas, algumas tarefas que eu tenho pra fazer hoje. Vou dar uma olhada na minha lista de tarefas, vou ver o que, que eu tenho pra fazer hoje. Vou postar alguns stories no Instagram também, algumas coisas que eu tenho que postar, alguns avisos que eu tenho que dar lá no meu Instagram e é isso. Lembrando, gente, que cada dia é um dia, assim. Cada manhã é uma manhã, tem algumas coisas que não mudam, né? Por exemplo, eu faço exercício físico 3 vezes na semana, então é uma coisa que sempre tá na minha rotina, mas assim, tem dias que eu tenho uma gravação logo de manhã, assim que eu treino eu já tenho que gravar alguma coisa. Tem dias que eu tenho algum compromisso fora, então varia bastante. Cada rotina da manhã é uma rotina da manhã. Então se vocês gostarem desse formato de vídeo, eu posso trazer outros vídeos desse estilo, mostrar outras rotinas matinais, então me contem aqui nos comentários. Oi, gente! Bom dia, gente! Seguinte, eu acabei de malhar, tô aqui, ó, roupa de academia, corpo bagunçado, meio bagunçado. Mas eu vim aqui dar 2 avisos muito importantes pra vocês. Agora eu vim aqui pro jardim. Sempre gosto de vir aqui no jardim de manhã, seja depois de malhar, né, pra descansar, vim aqui recuperar o fôlego, ou enquanto eu tô tomando meu café, ou enquanto eu vou ler alguma coisa. Enfim, eu sempre gosto de vir aqui em algum momento na manhã, ou até mesmo pra gravar stories, né? Eu gosto muito de gravar stories aqui. E eu gosto de vir aqui pro jardim, né, olhar as plantas, olhar o céu, olhar os pássaros, porque essa contemplação da natureza, né, da beleza, me ajuda muito no meu dia a dia. Eu sempre falo com vocês, né, o quanto... Ó, os passarinhos. Toda vez que eu começo a falar isso, começa a fazer barulho, porque se empolga, sabe? Mas enfim, eu sempre falo pra vocês o quanto essa contemplação da beleza, da natureza, me ajudou no meu dia a dia, me tornou uma pessoa mais feliz. Porque quando eu contemplo essa beleza, quando eu contemplo esses ciclos, né, da natureza, quando eu vejo que o sol todo dia, ele nasce e se põe, quando eu vejo o ciclo da árvore, né, que vai passando as estações, ela vai nascendo as flores, e depois as flores secam e caem, depois ela fica verde, enfim, quando eu vou vendo esses ciclos, eu vejo que a natureza, ela tem um
estabilidade, né? Que o sol todos os dias ele nasce e se põe. E quando eu olho pra essa estabilidade, eu vou ganhando mais força pro meu dia a dia. A beleza, ela é ordenada. A beleza da natureza, ela tem uma ordem. Então, isso nos traz mais calma, isso nos traz mais tranquilidade, isso nos traz mais alegria. E até a nossa ansiedade, os nossos medos, a nossa, aquela confusão que a gente tem dentro da gente, vai se acalmando, porque a gente vai olhando pra uma realidade que é estável, que é verdadeira, que é bela. E isso nos lembra de uma coisa muito maior, sabe? A gente vai vendo o quanto a gente é pequeno, o quanto as nossas instabilidades são passageiras. E aí a gente vai olhando pra uma realidade que é estável, sabe? Enfim, é algo muito profundo que eu sempre gosto de comentar com vocês e faz parte da minha rotina da manhã, né? Eu gosto muito de vir aqui pro jardim, assim, 2 minutinhos que seja, eu fico aqui só observando mesmo, contemplando. Isso já me dá mais força pro dia a dia. Ah, e eu sei que muita gente às vezes não tem jardim em casa, né? Mas se você não tem um jardim... Olha só, as folhas estão caindo, eu amo isso. Ah, é muito bom ficar observando esses detalhes, assim. Mas se você não tem um jardim em casa, você pode fazer isso da janela do seu quarto, de alguma janela aí da sua casa, do seu apartamento, e começa a observar o céu. Ou então, às vezes, no caminho do seu trabalho, no caminho de algum lugar que você estiver indo, observa as árvores, as plantas, essas pequenas coisas, assim, da natureza. Ou, como eu falei, simplesmente o céu, sabe? Simplesmente observa o sol, ele nasce e se põe todos os dias, sabe? Simplesmente observar isso e contemplar isso já vai te ajudar muito aí no seu dia a dia, na sua vida como um todo. Gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês o meu cantinho do home office, que é essa mesinha que eu uso pra gravar também os vídeos do canal. Então, quando eu vou gravar, eu arrasto ela pra cá, coloco os tecidos de fundo aqui e é isso. Mas no dia a dia, quando eu não tô gravando, eu uso ela como a minha mesa, assim, de escritório mesmo. Então, eu deixo meu computador aqui, né, meu notebook, com fone de ouvido, meu celular. Eu comprei esse suporte aqui esses dias e tô amando, aí eu deixo o celular aqui. E é isso. Aí agora, gente, eu vou resolver algumas coisas aqui no computador, coisas de trabalho mesmo, responder uns e-mails, ver uns negócios. E daqui a pouco eu vou gravar um vídeo de rotina capilar completa com uma marca. E aí sim, eu vou tomar banho. Por isso que eu não tomei banho até agora, viu, gente? Sempre enrolo pra tomar banho depois. Confissão, eu sempre enrolo pra tomar banho depois do exercício físico, de verdade. Porque, sei lá, eu já tô assim com a roupinha de academia, aproveito pra resolver outras coisas, pra mexer no computador, pra fazer alguma coisa ou outra. Então eu fico assim com essa roupa, entendeu? Mas daqui a pouco eu vou tomar banho porque eu tenho que gravar. Não, não vou tomar banho só porque eu tenho que gravar essa rotina. Nossa, peraí. Então daqui a pouco eu vou gravar essa rotina. Aí eu vou tomar o meu banho, lavar o cabelo. Enfim, então é isso. Mas enquanto isso eu tô aqui e vou resolver algumas coisas pelo computador. Bom, gente, tomei banho, lavei o cabelo, já tá na hora do almoço. E a nossa rotina da manhã vai ficando por aqui. Se vocês gostam de vídeos desse formato, não esqueçam de me contar aqui nos comentários quais as próximas rotinas que vocês querem ver. Cliquem muito aqui no gostei. E lembrando que o cupom de desconto da Blogama está aqui na descrição pra vocês. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!